Oi, vem comigo aprender vocabulário culinário com o Mr. Cats. Bora lá! Mr. Cats Receitas, cozinha na prática. O que é vinhadalhos? Você já deve ter ouvido falar vinalho. É a mesma coisa. O nome já sugere vinho e alho, não é mesmo? Então, vinhadalhos é uma mistura de vinho e alho, of course, mas também leva ervas e especiarias. Geralmente, é usada para deixar de molho as carnes, peixes e aves, temperando e realçando o sabor delas em receitas em que o vinhadalho será usado como a base do molho do prato que está sendo feito. Por exemplo, sabe aquele pernil assado que fazemos no final do ano? Então, é um ótimo exemplo de um prato em que usamos o vinhadalho para marinar o pernil. Mas também, esse caldo a gente vai usar para assar a carne e depois a sobra desse caldo a gente vai transformar num molho incrível, reduzindo ele. E assim, como um acompanhamento, fica delicioso no pernil. Ó, o vinhadalho é um tipo de marinada, só que é feita com vinho. Amo demais! Beijoca! Me siga nas redes sociais, @MrCats, curta e compartilhe. Se inscreva no meu canal Mr. Cats Receitas no YouTube. Lá você encontra o passo a passo das receitas e dicas de cozinha na prática. Ative o sininho para receber a notificação dos vídeos novos. Bora lá! Beijoca! Se inscreva no meu canal Mr. Cats Receitas.